Oi pessoal, tudo bem? Na aula de hoje a gente vai aprender sobre o artigo de opinião, um gênero textual notadamente marcado pelo ponto de vista do autor. O artigo de opinião geralmente é publicado em meios de comunicação, geralmente é solicitado na escola. É importante que a gente compreenda a estrutura desse gênero, ok? O artigo de opinião é uma abordagem de temas da atualidade, ou seja, para que ele seja relevante, é importante que ele seja conectado com temas que estão sendo discutidos em um contexto contemporâneo, temas que são atemporais, temas que estão na ordem do dia, ou seja, temas que estão circulando nos meios, temas que estão circulando nas conversas entre as pessoas, porque a temática do artigo de opinião é que vai chamar a atenção do leitor, já que se for um tema mais atual, é mais fácil que ele busque informações sobre essa temática e consiga construir um texto coeso, coerente, dentro de todas as propriedades textuais e linguísticas necessárias. A gente diz também que o artigo de opinião conversa com o jornalismo exatamente por isso, que assim como os temas das notícias são temas que estão circundando a nossa vida, os temas do artigo de opinião também. Chega-se a dizer em alguns momentos que os temas do artigo de opinião são mais polêmicos, ou seja, porque eles exigem que a gente coloque, que a gente evidencie um posicionamento muito específico, que a gente evidencie um ponto de vista muito claro sobre determinado assunto. Ou seja, o que está em jogo nesse momento é a construção de uma boa opinião, embasada, é claro, muito bem construída, e não é simples ter opinião sobre as coisas. Porque não é simplesmente dizer, eu acho tal tema interessante, eu acho tal problema grave. Isso é muito pouco, isso é muito mínimo, isso não é o suficiente para você escrever um texto de opinião. Dizer que algo é interessante é algo muito superficial. Dizer que algo é grave é algo muito superficial. Usar adjetivos não marca exatamente que você está manifestando opiniões, embora seja um sinal de uma opinião. É preciso mergulhar no tema, é preciso mergulhar nesse assunto e conseguir escrever um texto dentro dos parâmetros esperados. A gente diz então que o artigo de opinião é um texto notadamente autoral, ou seja, não tem como a gente não perceber o ponto de vista de quem escreve. Então a possibilidade de você ser autor, de você marcar a sua autoria nesse texto, é muito grande. Não só nas marcações linguísticas, como também na construção de opiniões. Quando você diz, por exemplo, que determinada manifestação artística é fundamental para a cultura de um povo. Só o uso do é fundamental e você comprovar, conseguir comprovar depois por que essa manifestação artística é fundamental, você já está utilizando recursos e estratégias que dão ao seu texto um caráter opinativo, ok? Os elementos argumentativos e persuasivos são indispensáveis em um artigo de opinião. Quando a gente fala em persuasão, às vezes a gente lembra das propagandas, né, dos anúncios publicitários, que usam recursos de convencimento, estratégias para fazer alguém adotar uma ideia ou comprar um produto. No caso do artigo de opinião, as estratégias de persuasão também estão presentes. Porque quando você argumenta, você apresenta ideias, você apresenta pontos de vista que podem influenciar a opinião do leitor. Nesse caso, é importante você saber selecionar muito bem essas estratégias. Que estratégias são muito comuns? O uso de exemplos, porque um exemplo ajuda a ilustrar uma opinião. É bem interessante quando você consegue usar uma opinião, uma ilustração de um pensamento. Os dados estatísticos, que são fatos, são comprovações claras, evidentes, que podem ajudar você a justificar por que que você tem aquela opinião. Quando você diz, tal assunto é muito grave, pesquisas mostram que, ou seja, pesquisas mostram. Então apresente a fonte dessa pesquisa, a fonte desses dados. Esse é um recurso muito interessante também. Outro recurso argumentativo muito comum é recorrer à voz, recorrer à experiência, recorrer a um texto de alguém que tenha mais propriedade para falar sobre o assunto. Quando você usa, por exemplo, testemunhos e declarações de pessoas relevantes para aquela temática. Isso contribui bastante para que o seu texto use e abuse de estratégias argumentativas diversificadas, que não fiquem apenas centradas em um achismo, ou seja, em uma opinião, em um ponto de vista. Embora cada um tenha a sua opinião, essa opinião precisa ser embasada, bem estruturada. Não vale qualquer opinião para qualquer tipo de assunto. Até porque opiniões que desrespeitem os direitos humanos não serão consideradas em um artigo de opinião. Quando você publica um texto em um jornal, em uma revista, você está tornando aquela informação pública e é preciso cuidado, é preciso cautela. Algumas opiniões ofensivas, algumas opiniões intolerantes não cabem em contextos jornalísticos, em contextos sociais que devem prezar pelo respeito, ok? É importante pensar e lembrar disso. Na hora de construir um texto argumentativo, embora
A gente dispensa aquelas expressões do eu acho, na minha opinião, eu penso que, ou seja, essa marcação forte da primeira pessoa. O texto até pode ser escrito em primeira pessoa, embora se prefira a utilização da terceira pessoa. Isso vai deixar o texto um tanto mais objetivo e mesmo que você não evidencie que você mesmo é o autor, isso fica claro quando você faz as construções linguísticas, quando você coloca as orações, quando você apresenta dados, esses exemplos dos recursos argumentativos, né? Então, recomenda-se o uso da terceira pessoa, embora a gente possa utilizar também a primeira. A linguagem do artigo de opinião é simples, clara e direta. Simples não é uma linguagem fácil nem informal, hein, galera? Coloquial, não. O que a gente chama de uma linguagem simples é uma linguagem que possa ser compreendida pelo maior número de pessoas. Então você tem que escrever de forma clara, de forma objetiva. A pessoa tem que compreender o que você escreveu. Não adianta usar palavras difíceis, né? Aprender um repertório de palavras que poucas pessoas utilizam para parecer que você está escrevendo bem. Escrever bem não é escrever difícil. Escrever bem é escrever de uma forma que o leitor, que o seu público-alvo consiga entender. Porque se não há entendimento entre os interlocutores, a gente está prejudicando a função principal da linguagem, que é comunicar. Então, pense bem na linguagem, utilize na maior parte das vezes a norma padrão, o que significa o respeito às regras gramaticais, o que significa um respeito a toda uma estrutura de acentuação, pontuação, ortografia, mas que nem por isso vai transformar o seu texto num conjunto de palavras difíceis, ok? Escrever bem não é escrever difícil, é escrever de forma clara. Para que eu tenha uma opinião, eu preciso dominar um repertório, tanto um repertório linguístico, né? Preciso ter palavras variadas, eu preciso saber usar sinônimos, eu preciso saber fazer algumas construções linguísticas típicas, mas eu também preciso ter domínio temático. Estudar muito o tema antes de escrever. Nunca escrever pelo que você acha, porque às vezes o que você acha é só um posicionamento subjetivo, sem base nenhuma, e que você nem pesquisou para saber se aquilo é verdade. Baseado em uma opinião de outra pessoa, baseado no que você viu em um filme, que você viu num programa de TV, não fique apenas com essas informações. Você precisa pesquisar, vasculhar, ir atrás dos fatos, ir atrás das informações, para que você construa um artigo muito bem embasado, ok? Então, além do repertório linguístico, pense no domínio temático. Pense também em utilizar estratégias argumentativas que auxiliem o seu leitor a compreender o seu texto. Essas estratégias seguem uma organização e é sobre essa organização que eu vou falar com vocês agora. Pense sempre que existe uma estrutura do texto. Que pode parecer muito óbvio quando a gente diz que a estrutura de um texto de opinião é introduzir, desenvolver e concluir, mas cada uma dessas partes tem suas particularidades e é importante que a gente compreenda cada uma delas. Na introdução, você traz a apresentação da temática, ou seja, você introduz o seu leitor ao texto. Quando você faz essa introdução, você escreve de forma geral qual é o tema, quais são os principais problemas relacionados a esse tema? Você ainda não aprofunda. Você apenas apresenta condições iniciais para a entrada do leitor no seu texto. Então você diz algo por meio de 2 ou 3 períodos, 4 períodos no máximo. Você já sinaliza alguns conteúdos que você vai colocar no seu desenvolvimento, mas sem aprofundamento. Você apresenta aqui na introdução o que a gente chama de tese, ou seja, o ponto de vista principal sobre um assunto. Já a gente vai ver alguns exemplos. Depois desse parágrafo introdutório, pelo menos 2 parágrafos de desenvolvimento. A extensão de um artigo de opinião vai variar muito em relação ao meio de comunicação em que ele vai ser publicado ou contexto de solicitação, como por exemplo a sala de aula. Pode ser que peçam a você que escreva um artigo de 1 página, 2 páginas, então pode ser que você precise desenvolver mais parágrafos de desenvolvimento. No mínimo são 2. É nesse momento que você vai apresentar as estratégias argumentativas, as comprovações, os testemunhos, as analogias, ou seja, comparações que você faz para comprovar que seu ponto de vista é verdadeiro, os exemplos, ok? Esse é o momento. O desenvolvimento é o núcleo do seu texto, é onde você coloca para valer as suas opiniões. Logo em seguida vem a parte que a gente chama de conclusão, que não é só encerrar não, viu? Dizer pronto, aqui acaba o meu texto. Não, a conclusão é pelo menos um bom parágrafo, bem construído. Nesse parágrafo você tem que retomar as ideias que foram ditas anteriormente. Então você começou de uma forma, desenvolveu, explicou, comprovou, você tem que retomar na conclusão todas as ideias que foram ditas anteriormente, de uma maneira muito lógica, não é repetindo informações, é relembrando ao leitor qual foi o caminho que você percorreu para convencer
convencê-lo de que o que você disse é verdade, né? O recurso que você usou, persuasivo, para convencer que o seu argumento faz sentido, os seus argumentos fazem sentido. Então, na conclusão, além de você retomar tudo isso, você também apresenta sugestões ou soluções para o problema. É esse o momento de você apresentar soluções e sugestões mais profundas. Embora você possa sinalizar algumas sugestões e soluções ao longo do desenvolvimento, na conclusão é como se você estivesse deixando aquela mensagem final, como resolver um determinado problema. Os títulos dos artigos de opinião podem ser os mais variados e a qualidade criativa de um título desperta a atenção do leitor para o texto. Quando eu digo saúde em primeiro lugar, eu já sei qual é a opinião que vai ser defendida nesse texto. Então eu sei que na introdução eu vou apresentar o problema da saúde em um determinado contexto, pode ser, por exemplo, no Brasil, quais são as questões que afetam o desenvolvimento de um programa de saúde, de uma estratégia de saúde pública que de fato funcione. No desenvolvimento eu vou apresentar comprovações, recursos argumentativos que defendam o meu ponto de vista, se eu achar, por exemplo, que há problemas na saúde pública. E na conclusão eu vou apresentar soluções, sugestões para resolver esse problema e a retomada da minha ideia inicial, né? Por que a saúde ainda é um problema e como a gente pode resolver isso? Um título como Novas Mulheres, Novos Destinos, ele já sugere, ou seja, uma sugestão aqui de que é um tema, de que é um texto que vai discutir a representatividade feminina na sociedade, que vai discutir novas perspectivas. Eu não posso utilizar um adjetivo aleatoriamente. Se eu estou falando que são novas mulheres e que são novos destinos, muito provavelmente num artigo como esse, eu vou propor um caminho argumentativo que apresente, inicialmente, mulheres do ponto de vista histórico, como, o que é que se esperava de um comportamento feminino ao longo da história e como esses comportamentos estão sendo transformados e alterados por conta da ação de muitas mulheres, por conta dos avanços na sociedade. Então, essas exemplificações eu vou utilizar no desenvolvimento, a ponto de eu chegar na conclusão e nem sempre apresentar uma solução nesse caso, mas mostrar por quê. De fato, que eu estou defendendo que existem novas mulheres e novos destinos. Muito provavelmente eu vou apresentar no desenvolvimento exemplos de mulheres representativas, de trajetórias femininas relevantes, que me ajudem a concluir esse texto dentro de uma lógica que eu construí no início. É uma estrutura muito rígida e que faz total sentido. Os títulos também podem convocar a posicionamentos mais radicais, a posicionamentos mais enfáticos e a chamar a atenção do leitor de uma maneira mais forte. Quando eu digo, por exemplo, preconceito não é opinião, é crime. Aí eu já estou deixando muito clara a minha opinião e vou defender ao longo do meu texto por que que o preconceito não pode ser considerado uma opinião, já que há a previsão de crime. Ou seja, quando você se manifesta de forma contrária, quando você é desrespeitoso com alguém por conta de alguma diferença, você está sendo de alguma forma também, você está cometendo de alguma forma também um crime. Eu estou dizendo isso no meu título, eu tenho que comprovar. Então eu vou ter que mostrar leis que sinalizam que o preconceito é crime, eu vou ter que explicar o que é preconceito, logo no começo explicar o que é preconceito, explicar por que eu estou chamando preconceito de crime, dar exemplos de situações que comprovem essa defesa, essa ideia que eu já coloco no título e depois concluir apresentando soluções para que este problema seja resolvido. Ou seja, títulos não são aleatórios, eles são um chamariz, eles são o despertar para que o leitor mergulhe em seu texto. Respeite a estrutura, siga as dicas, pense no conteúdo e na forma e, acima de tudo, construa opiniões relevantes que vão nos ajudar muito a compreender os problemas da sociedade e a conviver melhor uns com os outros, evitando problemas e encontrando soluções para resolver esses problemas, ok? Esse foi o tema da aula de hoje, artigo de opinião. Muito obrigado!